Olá, boa noite. Estamos aqui, segunda-feira, abrindo nosso espaço, nossa sala, para recebê-los com muita alegria. Hoje iniciamos uma nova semana, né? O dia primeiro dia útil da semana e espero que tenha sido um dia muito útil para você também esta segunda-feira. Aqueles que nos assistem ao vivo Somos muito agradecidos pela sua presença constante conosco aqui. Aqueles que nos assistem mais tarde, muito importante também que você esteja atento ao nosso O Que Eu Creio, perguntas e respostas. Às vezes, tem pessoas que só conseguem assistir no dia seguinte. Não faz mal. Que bom que você assiste. Isso nos impulsiona, nos motiva. A seguirmos adiante. Mas vamos para o tema de hoje, que quem acompanhou sexta-feira já sabe que também é um tema assim um pouco obtuso, né? Um pouco é, cria um mal-estar muitas vezes, até por causa de maus testemunhos que já aconteceram nesta área. Mas não custa a gente sempre de novo é, alinhar nossas ideias e nossas ações. Lembra do tema? Político-cristão. Poderá um cristão ser político? E poderá um político ser cristão? Seja qual for a atitude do cristão, ela terá significado político. Caso ele se desinteressar das coisas públicas, deixará um vácuo que será preenchido por outras pessoas, outros conteúdos e outros princípios. Se a administração de uma cidade ou até mesmo de um país cair nas mãos de demagogos sem consciência, os cristãos que rejeitaram qualquer envolvimento político de sua parte, levam parte da culpa. Já que o cristão foi enviado ao mundo, o mundo que tanto Deus ama, ele não poderá ficar desinteressado dos destinos do mundo. Inclusive do mundo, vamos dizer assim, descrente, que nem não crê em Deus, nem segue a Deus. Embora saiba que este mundo nunca terá uma ordem política perfeita, ele colaborará para que haja a ordem mais justa possível. Procurai a paz da cidade e orai por ela. Or, ah, desculpa, e orai por ela ao Senhor, porque na sua paz da cidade, vós tereis paz. Palavra muito importante né, do profeta Jeremias. Capítulo 29, versículo 7. Dada a natureza do mundo, o envolvimento político do cristão só poderá significar que ele jamais se identificará totalmente com qualquer governo ou com qualquer partido. Cooperação leal e responsável, sim. Identificação irrestrita com um programa político? Não. Esta será a política específica do cristão, ser a consciência dos partidos, dos governos, das forças op oposicionistas, dar testemunho pela justiça e contra a injustiça. Apresentar alternativas melhores referentes a problemas concretos do dia a dia da vida. Ser realista. Não num sentido que simplesmente justifique né, a posição, o status quo, que antes lute por mudanças realmente viáveis, tratando de Tocar as consciências e de despertar a responsabilidade das pessoas que se encontram nos controles do poder. Se o cristão ocupar um cargo político, ou se vier a engajar-se ativamente em um partido, ele não procurará o poder por causa do poder. Ele sabe que não passa de administrador, que não precisará que não precisará prestar conta só a juízes humanos, mas que será responsável perante Deus também. O capítulo 27 de Atos dos Apóstolos dá-nos diretrizes exemplares para o campo de atuação política dos cristãos. Se caso você não lembra deste capítulo, vai um pequeno resumo aqui, mas. Sugiro de procurar depois sua Bíblia e ler o capítulo 27. O resumo é o seguinte. O navio no qual viajava o apóstolo Paulo, prisioneiro para ir para Roma, corre perigo de naufrágio, símbolo de um Estado em crise. Todos estão no mesmo barco. A tripulação entra em pânico e nesta situação crítica o apóstolo dá um testemunho cristão e político autêntico. Sua atitude serena e confiante, ligada ao bom senso e ao interesse humano pelo bem-estar de todos, mesmo dos criminosos que o barco transportava. Ela tem um papel decisivo na salvação das vidas ameaçadas. O apóstolo Paulo, evidentemente, tem uma fonte de paz e serenidade que os demais tripulantes e passageiros não conhecem. Assim, sua atitude evita o pânico e o sacrifício de vidas humanas, além de ser um testemunho claro de sua fé. Talvez este capítulo deveria ser leitura obrigatória de todo cristão com aspirações políticas. E talvez mais ainda, de todos os que não querem saber de nenhuma responsabilidade pública dos discípulos de Cristo. Como sempre dissemos, o assunto aqui não se esgota, mas o que trouxemos aqui. Quer ser um meio, um caminho para avançar nas ideias e numa boa e profunda discussão. Obrigado pela sua companhia no dia de hoje. Deus o abençoe. Fique bem. Fique com Deus. E se ele quiser, amanhã estamos aqui de volta. Um grande abraço.